E aí galera, beleza? Nesse vídeo eu vou falar sobre o Mini Nanochip, que é um produto muito importante na veterinária, mas poucas pessoas conhecem e sabem da existência desse produto. Lembrando que o material foi enviado pela empresa Marca Pet, que é uma empresa do ramo de identificação animal. E caso goste do conteúdo do vídeo, não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. Primeiramente eu gostaria de mostrar o Mini Nanochip, explicar para que ele serve e depois eu vou falar sobre a importância desse material na veterinária. O Mini Nanochip é o menor produto disponível hoje em dia no mercado, medindo 7 mm de comprimento e 1,25 mm de diâmetro. E obviamente o diferencial desse material é o tamanho, já que os outros dois produtos disponíveis são o Nanochip, que é um pouco maior, medindo 8 mm de comprimento por 1,4 mm de diâmetro, e o Microchip, que é consideravelmente maior, medindo 12 mm de comprimento por 2 mm de diâmetro. Para um humano talvez não faça tanta diferença, mas o Mini Nanochip ele tem 40% do volume do Nanochip, ou seja, para se aplicar em um animal pequeno, em uma ave pequena ou em algum filhote, faz toda a diferença. Uma outra característica importante e positiva desse material é que, por conta do volume dele ser muito pequeno, a agulha para introdução, a agulha para aplicação, ela acaba sendo menor também. E isso ajuda a anular quase as chances de rejeição do material e diminui muito o estresse que o animal vai passar durante o procedimento de aplicação. Agora é legal explicar qual que é a função desse produto. Muitas pessoas acham que esse produto serve para rastrear o animal via GPS, mas na verdade não tem nada a ver. O Mini Nanochip ele vai ficar implantado no animal e a partir do momento que você aproxima o leitor de microchip ou de Mini Nanochip, ele vai te dar um número de série. Esse número de série ele é exclusivo de cada Mini Nanochip, ou seja, cada animal vai ter o seu Mini Nanochip implantado e cada animal vai ter uma numeração, um número de série. Isso vai ajudar a identificar para você poder saber em qual animal você realmente está trabalhando. Como por exemplo as tigres d'água, cada uma tem o seu Mini Nanochip implantado e essa é a maneira que os criadores devem identificar os animais segundo a Secretaria do Meio Ambiente. Ou seja, a essência desse material é a identificação. Esse material ele já é usado na criação de répteis, aves, mamíferos, equinos e até em animais de companhia. Em répteis a aplicação é subcutânea, é entre a pele e a musculatura. Em aves é aplicado na musculatura peitoral. Em equinos é aplicado na parte lateral do pescoço. Em animais de companhia a aplicação ela é feita subcutânea na parte dorsal logo após o pescoço. Em caso de animais de companhia, esse material pode auxiliar caso o animal seja roubado ou se perca, pois apenas com a leitura do Mini Nanochip você consegue identificar e comprovar que aquele é realmente o animal que você está se referindo. E esse material pode ser usado tanto em cães ou gatos, como em calopsitas ou periquitos australianos, que são animais que também se perdem com muita frequência. Agora explicando a importância desse material para a veterinária, tomando como exemplo uma criação de calopsita. Se você tiver 50 casais de calopsita, você tem 100 animais, mais os filhotes que estão dentro do ninho. E para você manter um controle individual, um histórico de doença, é quase impossível fazer isso apenas pela identificação visual. Então se cada indivíduo tiver um Mini Nanochip implantado, você consegue identificar aquele animal e montar uma planilha só para ele. Assim tendo histórico de doenças, quantos filhotes cada casal teve e muitas outras informações que você vai poder ir acrescentando naquele número de série daquele animal. Então isso facilita muito o manejo, pois dentro de uma criação muito grande, esse Mini Nanochip ele vai te auxiliar a identificar realmente qual animal é qual e qual a produtividade dele e qual o histórico de doença, para você poder ter um controle muito melhor da sua criação. Bom, é isso que eu gostaria de passar para vocês nesse vídeo. É uma informação um pouco difundida no meio veterinário e foi um prazer poder ter produzido esse vídeo. Eu gostaria de agradecer muito ao pessoal da Marca Pet, que é a empresa do ramo de identificação animal, por ter fornecido o material. O link da empresa e o telefone para contato estão na descrição do vídeo. Se puder, deixe seu like, se inscreva no canal e até a próxima.